This suit's amazing, Annie, and I mean, if you can build this... You'll be taking us off this planet in no time. Believe it. Take her out for a spin. Show gravity who's in charge. Pessoal, bom dia, boa noite. Vamos falar mais um pouquinho sobre alguns joguinhos indies que têm propostas inovadoras, originais, ou que pegaram mecânicas que funcionaram muito bem em outros jogos e resolveram juntar em um game só. Especificamente falando, vamos conversar um pouquinho sobre um jogo que lembra Portal e lembra alguns jogos de outros jogos de puzzle, de resolução de quebra-cabeças, como acho que é a Ponte o nome do jogo. Tô tentando lembrar agora. Enfim, mas vamos lá. Eu quero falar especificamente do jogo Sky Beneath. Seria o Céu Abaixo, que... Quando eu vi o trailer e quando eu li do que se trata o jogo, mas principalmente quando eu vi o trailer, eu pensei, esse jogo tem tudo para ser um jogo não só divertido e mentalmente desafiador, que é uma coisa que eu adoro. Porque você controla a gravidade. Nesse jogo você vai controlar a gravidade. Então é o seguinte, o trailer começa aqui já de cara com essa mocinha, cabelo moderninho, e essa roupa aqui cheia de sacanagem. E ela tá conversando com alguém que eu suponho seja uma inteligência artificial. Pera aí, deixa eu botar o som aqui, senão vai ficar complicado. Ela tá conversando com a amiga dela, na verdade, né? Deve ser uma pessoa no centro de comando e tal. E ela tá elogiando a roupa, né? Ela tá elogiando o traje dela. E aí você já vê aqui, ó, gravidade pertence a você. E você vê que esse jogo... Caraca, olha, eu fico tão empolgado com jogos assim. Porque olha que legal, olha como o cenário simplesmente do nada vai virando. Ou seja, tudo é parede, tudo é piso, tudo é teto. Na verdade, tudo é piso, né? Porque você escape de um planeta que está quebrado. Seja lá o que for. Mas olha que legal isso aqui. Olha que ideia legal. Eu acho, eu penso, eu aprendi isso com o tempo, pelo menos é a minha percepção, que a genialidade está em você perceber algo simples e você fazer disso uma coisa totalmente nova. Né? Você perceber algo que as pessoas nem param para pensar muito e você dá um spin, você dá uma torcida nisso. Esse jogo tem uma ideia super, super simples. Vamos brincar com a gravidade. E daí, olha que legal. E daí a amiga dela que tá no centro de comando, sei lá onde, fala, vambora, pega esse traje, dá uma brincada com ele, entendeu? Sai por aí, vai dar uma caminhada, corre por aí, vamos ver do que esse traje é capaz. Vamos brincar com a gravidade. E olha que legal o nome desse jogo, Sky aí o Beneath, aqui, né? O céu abaixo, aí o Beneath tá de cabeça para baixo e tá ela aqui. Ó. Eu baixei o demo dele, devo testar hoje, infelizmente eu queria ter testado antes de poder gravar esse vídeo para vocês, mas não tem problema. Eu gravo esse vídeo só dando uma analisada aqui nesse trailer inicial, e depois eu posso fazer um segundo vídeo e eu trago um pouquinho da gameplay para vocês... ter uma noção, né, para quem não tem PC e não tem oportunidade de baixar o demo. Não sei se esses demos também estão disponíveis na loja do PSN, na loja do Xbox, não sei dizer. Mas seja como for, eu trago aqui e a gente conversa um pouquinho mais, se for o caso, né, se for um jogo interessante. Se o trailer é mais interessante que a gameplay, aí deixa para lá. Vamos ver o segundo trailer aqui. We'll be right back.
They came to our planet with promises of wealth and prosperity. Yet this is what remains. Well, at least there's more for us now. Hey, shouldn't we turn this machine off before removing any parts? Don't worry, it's completely safe. Oops. Who do we have here? O que eu gosto nesse começo aqui é porque quando você esquece do que o jogo se trata, qualquer outro game, você tá correndo por isso aqui, você pensa assim, ah, tem uma porta para lá, de repente tem uma passagem lá para direita ou para esquerda, eu vou correr por aqui, aí eu vou correr para lá para ver qual é, vou dar uma explorada para direita, ou eu tento, sei lá, escalar aqui alguma parede, ver o que tem aqui para cima, mas esse jogo não é assim. Olha que da hora isso. E daí ela simplesmente muda a gravidade e puxa uma caixinha que estava aqui no chão, ó, no piso anterior, que agora é uma parede, e joga ali, porque ela, esse traje é para ela brincar com a gravidade. E olha que maneiro. Ah, tá aqui, ó. A amiguinha dela que ela conversa. Pera aí só um segundo, tá aqui. Com essa daqui que ela conversa. Tudo moderninha, né? Cheio de tatuagem e tal, mas vamos lá. De novo, né? As expectativas nesse jogo, elas são sempre quebradas. Porque o que eu tava pensando aqui? Ah, ela vai vir aqui, ela pula e entra por aqui, né? Mas ela não vai fazer só isso. Ela pega e vira o cenário completamente. E olha que bonito. O jogo parece que vai ter ambientes bonitos. E aqui ela está dizendo que eles chegaram no planeta com a promessa de prosperidade e progresso. E isso aqui foi o que sobrou. E daí você vê que o planeta realmente foi abandonado, né? Ou aconteceu alguma coisa, não sei. Embarque numa aventura onde duas escavadoras, né? Ou exploradoras de ruínas. Scavenge, como é que eu traduzo scavenge? Na verdade não é nem escavadora. Scavenge é quando você vai... É como se fosse alguém que vai pilhar algo que ficou abandonado. Tipo, vamos pilhar bens que foram largados para trás, ou que foram esquecidos, ou que tiveram que ser abandonados. Ou lixo também, né? De certa forma, que era lixo para uns. E daí aparece toda hora, escape do planeta quebrado. E ela conversando com a amiga dela, será que a gente deveria primeiro ligar a máquina antes de sair pilhando, né? Fazendo loot? E veja, vai ser basicamente um jogo de resolver puzzles e enigmas, além, obviamente, de você explorar a história desse planeta para saber o que rolou. E tem várias coisinhas que você vê, eu falo que eu tenho um olho bom para essas coisas. Eu disse que esse jogo ele me lembrou Portal a primeira vez que eu vi, principalmente o Portal. E tem várias coisas aqui que são visivelmente, esteticamente inspiradas no Portal. Esse tipo de plataforma, esses cabos iluminados que vão dar em outro lugar, essas plataformazinhas aqui, tudo isso você vê em Portal. Até mesmo um pouquinho desse visual dela aqui. Mas quer ver uma outra coisa que é muito inspirada? Quer ver uma outra coisa que é muito inspirada em Portal? Esse tipo aqui, ó, de pedestalzinho, de ter um botão que você tem que interagir para fazer alguma coisa. Olha que maneiro isso aqui, hein? Campo de lasers que você tem que tentar escapar e você tem que ficar de olho
para ver qual é o padrão que o laser segue, para você tentar fugir dele. E um maneiro também, que eu queria chamar a atenção, é isso aqui, ó. Como os cenários nesse jogo aqui, o próprio cenário, ele altera completamente dependendo da sua perspectiva. Isso daqui, esse tipo de água batendo nos canos e saindo da tipo de um... Não seria exaustor, mas eu vou chamar de exaustor, vai, eu esqueci o nome. Tem um nome bem específico. Mas saindo desse exaustor aqui, né, fugindo aqui dessa... Como é que é o nome dessa parada? Bom, daqui a pouco eu lembro. Isso aqui também me lembra um pouco de Portal. E eu queria saber o que, que são essas plantas que a gente vê bastante espalhadas nos cenários. E como será que a gente morre nesse jogo? Será que... Eu sei que aquele laser pode matar, mas será que uma queda é capaz de matar? Provavelmente esse jogo vai ter o mesmo esquema do Portal, em que alturas não te matam. E no finalzinho, no entre aspas pós-crédito, a gente ouve um barulhinho bem comum. Who do we have here? Um barulhinho de funga-funga de cachorrinho, né? Então vamos ter um petzinho interessante nesse jogo. Olha, eu não sei, mas assim, tá muito cedo ainda, né? Eu tenho que dar uma olhada no... Vou dar uma olhada na demo, mas a princípio, pelo que eu vi dos trailers e pela proposta do jogo, que é puzzle com a questão de brincar com a perspectiva, esse jogo tem tudo pra ser bom. Agora, resta saber, a história nesses jogos, elas costumam ser secundárias porque a gameplay, se é boa, o jogo acaba tendo um bom sucesso financeiro, acaba tendo uma boa repercussão comercial. Mas há de se aguardar para ver se a história vai ser interessante, se os personagens vão ser carismáticos o suficiente para segurar a história e para aprender a simpatia, para conquistar a simpatia e a empatia dos jogadores, e principalmente se as mecânicas de resolução de jogos e de distorção da perspectiva vão funcionar bem, né? De qualquer forma, mais uma dica, se você não viu na E3 ou se esse jogo passou batido, mais uma dica de um game para vocês aí colocarem na lista de desejos ou pelo menos ligarem o radar para quando ele tiver para ser lançado, beleza? Pessoal, essa dica aqui rapidinho, um abração para vocês, Deus abençoe e até o próximo vídeo.